Esse lugar é muito mais do que uma escola. O La Salle é o lugar onde começamos a construir a nossa história. É o cenário de nosso aprendizado, de nossas conquistas. Ensinados pelos melhores. Um dia, até vamos partir daqui. Mas nunca esqueceremos de todos os valores que aprendemos e de todas as possibilidades que nos mostraram. Já são 19 anos de La Salle em Águas Claras. Parabéns a todos que fizeram e ainda fazem parte dessa caminhada. Aqui, eu sei que aprendo.